pessoal, tudo certinho? Acharam que não ia ter vindicat esse mês, né? Pois é, começando uma aqui agora. E vai se preparando, porque a enquete de hoje tá tensa, tá pesada. E a gente vai mexer com as estruturas de vocês. Então vai se preparando. A gente vai pra abertura e eu já volto aqui. Mas é claro, antes de ir para a pergunta, você já sabe, se não é inscrito no canal, vai aqui embaixo, se inscreve, ativa o sininho de notificações, já vai deixando aquele like e ao fim dessa enquete, comenta porque a gente quer saber o que vocês vão responder. E a pergunta de hoje é a seguinte, imagina a seguinte situação, você, após muito tempo na sua vida, conhece alguém muito especial, alguém por quem você se apaixona perdidamente, mas eis que você descobre que essa pessoa tá doente, com os dias de vida contados. E aí? Punk, né? Mas acredite, pode piorar, porque simplesmente essa pessoa olha pra você e pede que você prometa, em nome do amor que vocês sentem, que você não deixará que até o fim da doença ela sofra, ou seja, quando ela estiver muito debilitada, ela espera contar com a sua ajuda pra não chegar até o fim do sofrimento. E aí? O que você faria? Vamos para as opções. Alternativa 1, sim, atenderia ao seu pedido, mesmo amando-a muito, você faria o que ela pediu, porque não queria vê-la sofrendo até os últimos momentos da vida dela. Alternativa 2, de forma nenhuma, porque principalmente por amá-la, eu nunca ajudaria a finalizar sua própria vida. Alternativa 3, eu não ajudaria, mas não a julgaria se ela achasse outra pessoa que pudesse fazê-lo. E alternativa 4, outra resposta, que é claro, você vai comentar aqui embaixo. É isso, galera. Responde aí, pensa e responde, porque a gente quer saber o que vocês vão responder. E é isso, pessoal. Eu falei que ia ser pesado, não falei? Vocês devem ter notado que a enquete de hoje foi baseada em um dos filmes que indicamos no último vídeo. E se você não sabe que filme é esse, vai aqui embaixo. Tem um link disponível pra você conferir e descobrir, tá bom? É isso. Comentem, opinem e a gente se fala daqui a pouco aqui nos comentários. Beijão e até o próximo vídeo.